Mais uma vez, pela graça e a bondade do Pai Celestial, Ele me traz nesse estúdio para falar ao seu coração. Eu não sei quantas pessoas estão me assistindo agora, mas eu não estou falando com uma, nem com duas, nem com milhares, nem com milhões, estou falando com você. Assim eu é trato de Deus. Ao mesmo tempo, Deus contempla todos os que estão sobre a face da terra. São mais de 7 bilhões de seres humanos. Mas ele vê você como se você fosse a única pessoa sobre a face da Terra. Ele te ama. Pode parecer tão estranho isso. Ele te ama, ele se importa com você. E a razão que ele me traz aqui não é para eu levantar uma bandeira de uma igreja simplesmente, de uma religião. Eu estou aqui no nome dele, para que você possa conhecê-lo mais. E conhecer a Jesus é a aventura mais fascinante que o ser humano pode experimentar aqui na Terra. Nada se compara a conhecer o Senhor. E algo que nós podemos conhecer, é através da oração. A oração não é simplesmente como se fosse uma reza para repeti-la. Não é tampouco um, posso dizer assim, um sistema onde eu fico falando sempre a mesma coisa. Não é isto. A oração é a comunhão. A oração é o relacionamento da nossa alma com o próprio Senhor Deus. Por isso que quando os discípulos pediram a Jesus depois de terem visto Jesus orar, eles pediram a Jesus uma coisa, Senhor, ensina-nos a orar. Senhor, ensina-nos a orar. Queremos aprender. A oração, ninguém nasce sabendo, a oração se aprende. Está escrito aqui em Mateus, capítulo 6, a partir do versículo 9. Olha o que Jesus diz. Ele diz assim: portanto vós orareis assim, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, faça-se a tua vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas assim como nós temos perdoado aos nossos devedores, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino. O poder e a glória para sempre. Amém. Praticamente, gasta um minuto para fazer essa oração. Um minuto. Mas não é repetindo 60 vezes, durante uma hora, a mesma oração que Deus vai responder. Quando Jesus deixou esta oração, era exatamente não para ficarmos repetindo essa oração, porque Ele está nos ensinando. E nós temos que saber orar. Você pode repetir essa oração? Pode. Mas você pode ser espontâneo na oração. Por isso que Jesus disse assim: Portanto, vós orareis assim. Cada uma dessas frases é para você imitá-la. Mas não no sentido de você falar sempre a mesma frase, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Jesus nos introduz nesse caminho de oração e ele nos leva a conhecer Deus como Pai, como Pai, como Pai. Não precisa mudar a sua voz, não precisa ter uma voz impostada para você orar. Não é preciso um lugar próprio para você orar, porque em qualquer lugar Deus está. Compreende? Em qualquer lugar você pode orar. Não existe um lugar onde Deus vai ouvir porque você está naquele lugar. Por isso que a Vossa mística disse: Se subo o monte, lá estás; se desço aos mais profundos abismos, lá tu estás também. Em qualquer lugar, você pode orar. Agora mesmo. Ah, mas pastor, esse lugar onde eu estou é um lugar indigno. Sabe, é pelo contrário, no momento quando você aprende a orar e conhecendo, dizendo, Pai Nosso que estás? No céu. O céu é onde Deus está. Você pode estar agora num velório. Você pode estar num leito de hospital. Você pode estar atrás das grades de um presídio, não importa onde você esteja, tenha essa compreensão que Ele está. Pai nosso, que estás no céu. Onde é o céu? É onde Deus está. Onde seus pés estão, não significa que todo lugar é um céu. Tem lugares tão perversos, mas Deus, mesmo ali, Ele está, depende do seu coração. Depende dessa compreensão do seu coração se voltando para Ele, depende da sua alma se rendendo a Ele, Pai nosso que estás no céu. O céu não vai começar depois que você morrer, o céu começa exatamente quando você se rende a Ele, quando você o ama com. Todo o seu coração. Quando você passa a experimentar sempre da boa, perfeita e agradável vontade do Senhor, então você está no céu. É isso que conta. O resto é apenas o resto. Procure viver desta maneira, compreendendo sempre. Senhor, tu estás comigo, aqui, agora e para sempre. Amém. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo, acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.